Peixes, meus amores, como é que vocês estão? Eu espero que vocês estejam otimamente bem. Vamos lá para sua leitura. Lembrando que a gente está numa leitura intuitiva de acesso à energia coletiva. Peixes, pega aquilo que faça sentido para você e o que não fizer, você solta, tá bom? Vamos lá. Oráculo, espiritualidade maior. O que, que traz aqui para a egrégora de Peixes? Qual vai ser a mensagem? Direcionamento. Nessa sexta-feira... do para casa, convide-se para um encontro. Interessante. E a carta da manhã, o mundo espera por você. Autocuidado. Bem dia de Vênus, né? Hoje é sexta-feira, dia de Vênus, então assim, eu sou a única louca que trabalha. Mentira, gente. Muita gente trabalha na sexta-feira. Mas o que que tá acontecendo aqui com você, Peixes? Você tá no momento... Não sei se você passou por uma coisa muito desafiadora. Não sei se você passou, assim, sabe, por um susto de saúde ou alguém da sua família. Mas você tá dando o valor ao autocuidado, ao bem-estar... O sentir a vida, o contemplar a vida. Foi muito essa energia que eu sentia, como se eu tivesse, tipo, por que que eu tô trabalhando numa sexta-feira em dia de Vênus, sabe? Foi essa energia. Por que que eu não tô contemplando a vida? Por que que eu não tô ali fora vendo as borboletas ou tomando um chá gostoso e olhando pra esse jardim lindo, sabe? Que energia leve. Energia gostosa. Então você percebeu que o mundo, ele não é só sobre obrigações. O mundo é sobre... sentir a vida, gostar. Tá me faltando palavras, porque é uma leitura poética. E a poesia, por si só, ela já perde o encanto por causa das palavras, né? O poeta, ele usa metáforas pra trazer todo o brilhantismo, todo aquele romantismo que a poesia traz sobre a vida. O que que tá acontecendo com você? É como se você estivesse num estado contemplativo sobre a vida ou tentando fazer isso. Porque você passou por um processo muito desafiador e isso de alguma forma te alertou ao fato de como a vida é rara, de como a vida pode ser boa. É aquela coisa, males que vêm para o bem. A gente vive às vezes tão no automático, a gente vive tão no estresse. Eu falo isso por experiência pessoal. Às vezes eu tô tão na correria, Peixe, eu me identifico com você, porque que a gente para e fala, calma. Tem muita beleza nessa vida. Tem árvores, tem plantas, tem animais. Observa os detalhes, observa a vida. Quem disse que a gente veio para viver nesse sistema de automatismo que a gente vive? Então, assim, ainda na contramão da galera. A galera hoje é a fama do rockaholic. Do tipo, trabalhando pra caramba. E vamos trabalhar, e vamos isso. Não tem tempo pra descansar. E é isso, desequilíbrio, desequilíbrio. E vamos, produção, produção, produção. Empreendedorismo. E fama, e dinheiro, e vídeos e blá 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 blá. E falou assim, cara, calma. Tem muita beleza, tem muita riqueza na simplicidade. Em pegar simplesmente, às vezes, um barquinho e sabe, pescar. Sabe? E sentar numa doceteria e comer um doce, apreciar um doce sem a culpa. Sem a culpabilidade daquilo. Apreciar as coisas boas da vida. Isso faz parte do equilíbrio, isso faz parte da harmonia. Nem tanto céu, nem tanta terra. Quem preza só pelo prazer, de alguma forma, vira um vício. E quem preza só pelo trabalho, também é um vício. Tá tudo disfuncional. A diferença é que hoje a gente aceita o vício do trabalho. O vício do trabalho, ele é o quê? Aplaudido. A gente aplaude o vício do trabalho. E o que está acontecendo? Pessoas desarmonizadas, pessoas desequilibradas, pessoas de alguma forma doentes, adoecendo, corpos somatizando, não aguentando essa carga, essa preocupação, essa ansiedade. As pessoas completamente zumbizadas na vida. Pode estar com a conta bancária cheia, mas o corpo está gritando. E às vezes nem isso, nem a conta bancária cheia, porque quem disse que para ter dinheiro precisa trabalhar muito? É mais um tabu, é mais uma crença. Os verdadeiros empresários, não é que eles não trabalham, as responsabilidades deles são enormes, cada caso é um caso, mas assim, é cada vez mais fazer o dinheiro trabalhar para eles, é assim que se ganha dinheiro, né? É a energia da coisa. Tudo bem que às vezes muita gente, as pessoas não estão lá, então precisa do ofício, mas é muito uma mentalidade também. A pessoa quando ela não se cuida, a pessoa quando ela não tá priorizando o equilíbrio na vida dela, significa que ela não dá valor pra vida, então ela já manda uma energia contrária para o universo.
E aí ela traz mais desarmonia. E o corpo reflete isso. Então você está entendendo isso. Você está parando de pensar como os demais. E você, de alguma forma, está entendendo o que é realmente a vida. Então é aquilo, silenciando as coisas, até fico feliz, porque se você está me escutando é porque você me considera digna de ser escutado, porque aqui eu sinto um filtro do que está sendo dito, do que está sendo ouvido. Isso é muito bom, porque normalmente é aquela coisa que a Lucielena Galvão traz pra gente, a gente choca ideias tipo ovo cuco, né? A gente não cria ideias próprias, a gente fica afirmando ideias que a gente absorve dos outros. Ideias implantadas na nossa mente, crenças e tudo mais, e tabus, e como é que é o nome daquilo? Quando é tabu, né? Que fala tabus, que quando a gente fica enraizando coisas que a gente nem se questiona se são verdadeiras ou não, se são funcionais ou não. Tá? Olha lá, o sol, coloca o sol de volta no céu. Mas só que aqui, eu sempre leio essa carta com uma autorresponsabilidade. E também leio aqui. É como se aquela coisa... Eu não sei pra quem eu fiz essa leitura, acho que foi pra câncer, tá? É quando você, tipo, tenta carregar o mundo nas costas. Porque o sol, ele tem a função de trazer a vida. É uma puta responsabilidade. Até o palavrão tá te incomodando, né? É uma bizarrice de responsabilidade a gente pegar como se fosse a responsabilidade do sol de iluminar as pessoas. E nós curadores, e você pode ter dons de curas, temos que tomar muito cuidado, que daqui a pouco a gente quer iluminar todo mundo. E peraí, né? Nós somos humanos, a gente não é o Deus Sol. Isso aí é uma condição para os deuses. Você quer realmente pegar para você uma condição de Deus? Você quer fazer a Ibris, que eles falam que tende o ser humano a se derrotar com a Ibris, que é a tal da soberba sobre os deuses, de querer encarar os deuses? Não sei. Eu não quero a responsabilidade do sol. O sol, peraí, todo dia ele acorda e ele traz a vida para as pessoas, ele dá alimento para as pessoas, ele fornece, ele facilita, né, o processo de alimento. Sem o sol, todo mundo morre. Cara, é muito. É muito pra mim, é muito pra você. Vamos colocar o sol lá? Eu só tô numa condição de humana. Sabe? E a gente, curador, tem que botar limite nisso. Porque as pessoas, eu vejo muito isso. Eu lido muito com isso. As pessoas, às vezes, olham pra gente como uma tábua de salvação. E não é assim. A gente pode, principalmente os médiuns, tá? E peixes tem muito de mediunidade, porque vocês são Netuno, né? Um canal direto com a mediunidade, com os outros mundos. O que eu quero dizer pra vocês é porque o que acontece? A gente tem a função de comunicador, de entrelaçamento dos mundos, né? Trazer, fazer viagens no mundo e trazer pra cá. Mas agora, salvar, quando você fala pra pessoa, quando você dá à pessoa a solução ou a cura, você tem que saber, já a sua responsabilidade é justamente falar, mas o que a pessoa vai fazer com isso são outros 500, é uma outra coisa. Porque aí já sai da sua assada. Às vezes já é difícil demais ajeitar, né, colocar nossa vida em harmonia, o que dirá botar a vida do outro em harmonia. Entende? Então, assim, a lá, proteste, começa uma revolução. E essa revolução aqui me vem, tipo, pensar diferente. O mundo não é dos workaholics, o mundo é da harmonia. O mundo é tanto da contemplação quanto do ofício, sabe? É aquilo, pense diferente, faça diferente. E não no sentido de querer ser diferente, mas porque tá vendo que o outro lado não tá dando certo. Não é querer ser o diferentão. Não é querer, eu sou do contra. Nada disso, que aí também já entra no movimento da massa. É aquilo, cara, eu tô vendo que isso não tá dando certo. A galera tá adoecendo. É tipo aquele meme da pessoa que pensa fora da caixa, que acende uma luzinha. Cara, tá todo mundo indo nessa direção, mas tá todo mundo adoecendo. É como se tá todo mundo com uma venda nos olhos pra si, pra pular de um penhasco, energia do louco. Eu não, cara, vou fazer a contramão. Não é possível. Entende? Gostei da sua leitura. Eles pedem pra usar o oráculo mais colorido. Um tarô mais colorido. Vou usar esse aqui. Tradicionalzinho, né? Vou usar esse. Eu adoro que quando eu pego já o tarô, ela já vem numa simbologia. Nove de copas. Nove de copas é o quê, gente? A arte, né? É o prazer, é a autocontemplação. Nove de copas com dez de copas. Não tava no script pegar esse tarô, tá? Eu ia usar esse tarô que eu usei pra leão. Ok? Mas eles não tá na energia, sabe? Cada tarô eu uso pra energia do consulente ou da leitura que eu esteja fazendo. Ah, muito bacana. Às vezes a gente precisa passar por um susto
né, peixes, pra a gente começar a valorizar a vida. É igual aquelas pessoas que passam por aquelas experiências de quase morte e aí elas voltam completamente diferente de quando elas foram, com outras prioridades, com outros pensamentos, com outros valores. Sabe? É aquilo tudo, a males que vem para o bem. O que mais aqui pra peixe? Tarô, o que mais aqui pra peixe? Peixe, vocês sabem que a ordem de postagem vem de acordo com a interação, né? Vamos fazer peixes de vir pra mais cedo? Vocês estão em último, vamos? Interação igual curtida, comentário, inscrição, isso tudo ajuda o canal a crescer. Seis de paus, gosto do seis de paus. E é diferente cair o seis de paus pra peixes. Seis de paus com o três de pentáculos. Vou pedir mais um. Eu não tô preparada pra lidar com a energia negativa na sua leitura. Eu não tô preparada. Mas eu sinto que alguma energia negativa ela quer entrar. E assim, é lógico. Cara, não minta. Não minta. Assim, sete de espadas com os enamorados e a lua, tá? Prioriza a verdade. Prioriza a verdade. Por alguma razão, a espiritualidade ela tem me pedido pra falar isso nas leituras. Agora eu já senti energia esquisita. Muitas das coisas que você vive é por conta dessa mentira que você conta, tá? Isso não é pra todo mundo. Não tô aqui pra ofender o seu ori, como diz, né? Não tô aqui pra ofender o seu ori, pra ofender você. Eu tô aqui pra passar uma mensagem. É como se fosse um prenúncio da espiritualidade pra que você, de alguma forma, reavalie certos comportamentos. A mentira acaba com seus processos aqui na Terra. A mentira, ela consegue densificar o seu campo. Opte-se sempre pela verdade, porque aí você vai saber quando as pessoas estiverem mentindo pra você. A mentira, ela mancha a nossa alma, ela mancha nosso campo, tá? Lógico que tem certas coisas que acaba que a gente não quer expressar pro outro e tudo mais, mas é aquilo, mesmo que você de alguma forma prioriza sempre a verdade. Isso vai te ajudar bastante, tá bom? Seis de paus com três de espadas. Você tá aprendendo a ser líder. A ser líder de si, a ter mais autoconfiança. Aqui existe um trabalho sobre autoconfiança. Você tá sendo trabalhado sobre a sua autoconfiança. Sobre o seu poder de decisão. Sobre tomar as rédeas da sua vida. Sobre voltar a ter escolhas. Isso tudo tá sendo trabalhado dentro de você, tá? E para outros, tem passando por algum tipo de traição no relacionamento. Por isso essa história da mentira. Não minta, porque aí você vai perceber quando alguém estiver te dizendo a mentira, tá? Não minta, vou repetir. Isso aí quem me ensinou, não posso falar. Porque eu não gosto de falar essas coisas pessoais. Mas isso não é uma frase minha, ok? É a frase de alguém que me ajuda espiritualmente, que cuida do meu espiritual. Não minta pra que você... Isso é mentor, tá? Isso é mentor que fala através de uma pessoa. Não minta pra que você saiba quando as pessoas estiverem mentindo pra você, ok? Se você não mente, ótimo. Continua fazendo isso. O julgamento, deixa eu ver aqui, porque tem alguém me mandando 50 mil mensagens. Ah, tá. Enfim, nossa senhora, gente. Amo vocês, mas às vezes meu telefone de trabalho, vocês mandam tanta mensagem que eu fico até preocupada, achando que alguém morreu. O julgamento, um renascimento sendo feito, né? Bom, o eremita, mais uma. Com dois de paus. O julgamento com o eremita com dois de paus. Aqui vai surgir uma nova possibilidade para você de algum destino, de alguma viagem, de algum trabalho. Tá muito amplo para mim. Parece que o seu horizonte ele vai se abrir, tá? É como se você tivesse tido feito um mergulho dentro da sua alma para que você trouxesse à tona essa personalidade mais autoconfiante, mais com poder de escolha, mais com poder de decisão. Isso tudo foi feito. Você passou por um processo meio que kármico e angélico sobre isso, né? Angélico porque eu vejo que você teve muita harmonia dos arcanjos para te ajudar a trazer isso à tona, né? Só que ao mesmo tempo você também descobriu uma personalidade mais introspectiva. Eu vejo que você descobriu que você tem
tem uma personalidade mais introspectiva. Uns gostam muito dessa ideia de monastério, de uma vida mais simples, de uma vida mais conectada com a espiritualidade, uma vida mais minimalista, tá? Uns descobriram uma nova personalidade muito atrelada ao eremita, ok? Muito conectada com a casa 9. Inclusive, você pode ter descoberto também muita conexão com a energia de Sagitário, tá? Uma alma mais liberta, mais desprendida, mais baseada nos aspectos da transcendência do ser. Aqui o 2 de paus fala que você vai começar a ter uma possibilidade, tipo, será que eu quero isso mesmo pra minha vida? Ou será que eu quero aquilo? Sabe? Você vai começar a se questionar se o seu ritmo de vida atual é o ritmo de vida que você quer pro resto da vida. O que que isso acontece? Você mora na cidade grande, aí você começa, cara, será que é isso que eu quero? Será que é esse ambiente que eu quero viver? Ou será que eu quero, tipo, morar no campo, ou participar de um monastério, ou viver uma vida mais abnegada da carne, sabe? Nada contra, tá? Aqui eu sou totalmente impessoal. Tem leituras que eu falo, que eu fiz palhar uma leitura completamente diferente de vocês. Aqui eu sou só um canal, sou só uma ferramenta. Então, assim, não tem nada contra a carne, mas tô falando da sua energia. Eu vejo que você vai começar a ter questionamentos sobre o que que de fato é aquilo que você quer viver. O que que de fato é precioso. O que que de fato merece a tua atenção. O que que de fato merece a sua energia, sabe? Porque às vezes você tava num ritmo, no automatismo, que não fazia assim, não faz mais sentido pra você. Depois que você passou por uma situação que te fez acordar, você começou a ressignificar tudo aquilo que é a prioridade pra você, ok? Conselho final pra peixes, 9 de espadas. Putz, cara, eu não queria lidar com 9 de espadas. Eita. 9 de espadas com o quê? Com a roda da fortuna. 9 de espadas com a roda da fortuna. Deixa eu trazer mais uma. Vigia teus pensamentos. Eu entendi. Vigia teus pensamentos, tá? Porque a roda da fortuna, né, é uma roda que ela é inconclusiva. É aquela coisa que se faz, é que se paga. Depende da energia que você tá mandando pro universo. Então, assim, cuidado com os pensamentos derrotistas, cuidado com a lamentação mental. Se você é uma pessoa que gosta de ser melancólica, de gosta de ser depressiva, cuidado, porque você vai acabar atraindo essas energias para você. Então, assim, cuidado com a sua mente. Você tem que começar a vigiar a sua mente, os pensamentos infortúnios. Por exemplo, eu falei um negócio da mentira, e você começar a se culpar por mentiras que você já contou. Chega, não é para você se culpar, é para você mudar o seu comportamento. Tem coisas, pessoal, não tô incentivando ninguém a mentir, mas tem coisas que você não quer abrir sobre você. E aí, se a outra pessoa pergunta, você tenta sair por escanteio. Você tenta sair e fala, disso eu não quero falar. Não tô afim de abrir esse meu campo. Sabe? Sai pela tangente, sai pelo escanteio. Se a pessoa insistir muito, fala, ah, é isso, ok. Entende? Assim, tem coisas que a gente, por se preservar, a gente evita. Sabe? Eu tô falando que mente no pequeno, mente no grande. Mas assim, você esquiva da situação. Mas não fica se culpando, sabe? Porque aí você entra no 9 de espadas, numa culpa, numa lamentação, numa ruminação mental. E aí você atrai a roda da fortuna. Você meio que desestabiliza a sua energia da roda da fortuna. A gente é responsável também pelo nosso destino, por aquilo que a gente está plantando. Aquilo que você vive no futuro está muito baseado naquilo que você está vivendo no agora, naquilo que você está pensando. Então, vigia teus pensamentos, não entre em 9 de espadas. Tenta trabalhar com uma mentalidade mais positiva. Aquela coisa da mente mais positiva, né? Da positividade. Se vigia. Se faz essa autovigilância para que a sua roda da fortuna não venha a ter trevas, para que você não viva coisas desnecessárias que você poderia evitar com uma auto-observação sobre si, tá bom? Por uma criação do plano mental. O Cavaleiro de Paus que fala do entusiasmo. Se mantém entusiasmado, segue com confiança. A vida, ela tá te pedindo confiança. A vida tá te pedindo entusiasmo, elemento fogo, vitalidade. Não digo nem ação, eu digo vitalidade mesmo, entusiasmo com a vida, se entusiasma com a vida. Se perdoe pelos seus erros, se perdoe pelas coisas que você vem a falhar, porque nós somos falhos, ok? A gente tá se corrigindo, então assim, aquela linda tenda, a gente fala, eu sou falho, vou continuar falhando, porque eu sou falho, e aquele falhei, ok, me acolho, aprendi, vou evitar na próxima, vou de alguma forma fazer ao máximo para não repetir tal coisa. É assim que é a vida.
É muito fácil a gente se amar quando a gente está 100% certo, né? Aquela coisa do amor que tudo perdoa, que é muito baseado nesse amor do Criador primordial divino, que ama seus filhos, custe o que custar. É muito fácil a gente amar alguém quando tá no bom. Agora, vai se amar quando você erra. O que que a gente faz? Sou idiota, sou imbecil. A gente se pragueja. Tem que ter muito cuidado com essa autopraga que a gente fala sobre nós, principalmente quando a gente comete uma falha. Os ansiosos fazem muito isso, né? Então, assim, muito cuidado. Evita, evita, se acolha. Ok, fiz. Ok, tem sempre essa linha tênue. Vou evitar, não gosto, foi por causa disso, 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 aquilo. E assim, se acolha, se abraça. Por favor, peixe, se abraça, tá? E tira esse 9 de espadas da sua energia, se cuida, tá? Busca ajuda se for o caso, para que isso não interfira na sua roda da fortuna. A vida te quer entusiasmo, vitalidade, tá? Energia. Mais uma para peixe, pra gente fechar. 3 de espadas. Ah, como que você vinha essas cartas aqui no final da leitura? Não, cara. Por favor, 3 de espadas com valete de espadas. Mais uma. Com o 6 de copas. Aqui você tá encarando alguns conflitos do passado, tá? E que pede também para você não se envolver em fofocas. Deixa isso pra lá. Aqui eu vejo que você tá como se fosse encarando, né, certos conflitos, situações que te causaram muita dor no seu passado. Isso está vindo à tona para ti, pode ser até de vidas passadas, por que não? Pode ser que você tenha passado por muitas dores, muitos conflitos, coisas até injustas, sabe, com você. Isso tudo está vindo à tona para ser ressignificado. Então você pode, às vezes, se deparar com muita tristeza, com muita ira, com muita angústia, esses sentimentos muito aflorados. Do nada você fica assim agoniado e começa a chorar, libera, tá? Porque é como se você estivesse liberando situações muito críticas que você viveu no seu passado, seja desta vida ou seja da outra. Aqui tá tendo uma liberação emocional. Por isso que a vida tá te pedindo para contemplar mais, viver mais. Porque assim, parece que tá vindo esses sentimentos à tona. Se você não teve uma tragédia que te levou a isso, você pode estar vindo com esses sentimentos à tona, que é para justamente você liberar e ver que, tipo, é o contraste. Você viveu essa vida na sobrevivência, nessa dor, nessa luta, e agora você tá tendo uma outra realidade de vida. E aí você fala, cara, pra que tanta dor? Pra que tanto isso? Pra que tanta miséria? Pra que tanta angústia? A vida tá te apresentando uma outra face. Então você pode estar liberando essas situações muito conflituosas, muito doloridas, muito traumáticas do seu passado. Não só desta vida, como da outra. Isso tá vindo de emoções, tá bom? Essa é a mensagem para você, peixes. Espero que vocês tenham gostado. Não sai do vídeo sem antes deixar aquela interação. Vocês sabem o quanto isso ajuda. Se vocês soubessem o quanto isso ajuda o canal, vocês juro, vocês dariam pelo menos uma curtida. Isso ajuda demais. É isso que faz a diferença aqui. O meu site, ele fica na descrição do vídeo. E o meu site tem todas as informações sobre consultas particulares, as terapias que eu trabalho, valores, tempo, tudo lá. O meu contato é somente para agendamento. Você só vai lá para o meu contato, que inclusive o site te direciona, caso você queira agendar, caso você queira fazer um agendamento. Se não, não precisa, tá ok? Porque o site já é bem explicadinho, tá? Outra coisa que eu tenho para falar para vocês, tenho minhas redes sociais aqui, vocês podem me seguir lá, adoro ter vocês de pertinho. E também o meu contato, tudo na descrição do vídeo, correto? Acho que não tem mais recado para dar. Beijo no coração de vocês, vão curtir essa sexta-feira com juízo, com sobriedade, mas curtam, se acolham, que hoje é dia de Vênus. Beijo no coração, até a próxima.